ele foi criado com as crianças enquanto eu ensinava. Esse do vento forte, por exemplo, eu coloquei um papel na cabeça e o vento tirava o papel e eu saía correndo atrás do papel e o vento levava o papel e eu pegava o papel. Mas aí também coloca em DVD pra assistir? Não tem ainda em DVD não, vai ter. Ô tia, você vai ter pra gente quando... Eu sou sua tia? Ô professora, Sim. será quando faz um DVD... Quando fazer o DVD, Sim. a senhora pode mandar pra gente? Lógico que eu posso mandar, mas eu só tenho Foi a CD. senhora que fez o CD? Foi. É a senhora que vai fazer o DVD? Também. Sabe, o DVD vai ser desenho animado. Yeah. Legal, né? Então vai ser as mesmas músicas, só que com desenho animado. Vocês vão gostar? Vão? E quem é capaz de cantar essa música? Eu. Todo mundo cantando, vamos lá. Menina, segura E a música começa aí, é? Como é o começo? Vento forte, vento forte, vento forte que bate nas árvores, vento fraco. E como é que canta o vento fraco? Não, peraí. A diferença entre o vento forte e o vento fraco, como é que é? Vento fraco. Isso, bem suave. Vento fraco que bate. Que bate não. Toca nas flores. Isso, de novo. Vento. Forte. Aí o forte é forte. Vento forte, vento forte, vento forte. Peraí. Isso, e o... Vento fraco, vento fraco, vento fraco que toca nas flores. Agora cantando. Vento pequenino que a gente só vê no balanço das plantas. Vento pequenino que a gente só vê. Não, quando o cabelo está a voar. Vento pequenino que a gente só vê. Quando a poeira levanta, vento pequenino que a gente só vê. E isso aí é aula, é? Bruno, isso é aula, Bruno. Vocês dois estão atrapalhando a aula? Tá. Estão atrapalhando ou não? Ele não fez nada pra bater. Não é pra bater. Não. Levanta, por favor, Bruno. Bruno, você bateu nele, Bruno. Não pode. Ele meteu a sandália em mim, aí eu fui meter a cadeira nele. Mas não pode. Poxa, ele jogou a sandália em mim e a sorte de me bater no meu rosto. Tá certo isso? Vocês são amigos ou são inimigos? Eles são tia, lá embaixo, Tia! professora, Sim. lá embaixo ele deu um murro na barriga. Foi, não Aí eu pode. subi e fui dar um sandália. Ô, Bruno, como é o nome dele? Diogo. Vocês acham que Diogo merece o livro com CD do Pipoca? Vocês acham que Bruno merece? Não! Por que não merece? Porque não. E não estão acompanhando. Quem é? Atrapalhando a aula. Vocês acham... Como é seu nome? Vitória. Vocês acham que Vitória merece? Não! Por que não merece? Por quê? Por quê? Por quê? Por que não? Eu não quero. Porque eu não quero, não. Ela tá participando da aula ou não? Tá. E Ângelo está participando da aula? Está sim. Tá, mas está. ele não tá. Mas antes não está, mas ele está. O importante é que ele mudou. Pois para, vai quebrar a cadeira. Bruno, você continua sem participar. Deixa eu ver se vou ver. Vamos sentar um pouquinho, né? Não pode. Quer que eu vou chamar de Não, não quero que chame ninguém, não. Eu paro. Bruno, você para, Bruno. Paro e eu vou participar. Vai mesmo, senta aí pra participar, Bruno. Tia, aquela... Vamos ouvir Bruno. Vamos ouvir Bruno. Diga. Não. Sim. Dá nele. Não é pra dar não somente nele, mas em ninguém. Porque vocês são amigos. É melhor fazer carinho do que bater, não? Vocês gostam de apanhar? Não. Gosta de apanhar? De quem? Da minha avó. Da sua avó? Você gosta de apanhar? Não foi da minha mãe e do meu pai. Você não prefere um beijo? Olha, mãe. Vou ver
só. Não, não é assim não. Não é assim. Isso. Eu posso ver. Isso. Mas quem apertou aquele... Isso, muito bem. Bruno, você. Bruno, nós gostaríamos de ouvir você cantar. Cante a música que a gente tá aprendendo. Como é que é? Não sabe por quê, Bruno? Eu canto, tia, eu canto. Cante, Ângela. Vento forte. Escuta, escuta. Vento forte. Vento forte. Bate nas árvores. Vento fraco. Fraquinho. Vento fraco. Vento fraco que toca nas flores. Minha vez. A sua vez, vá. Vento forte. Vento forte. Ele. Vento forte que bate nas árvores. Lindo. Vento fraco. Vento fraco. Vento fraco que toca nas plantas. Que toca nas flores. Muito bem. Palmas para Bruno. Tá vendo, Bruno? Que coisa linda. E depois, e o resto? Diga aí, diga. E o resto? Oi? Vento pequenino que a gente... sobe. Sem gritar, bem suave. Pequenino que a gente sobe. Quando no balanço das plantas, vento pequenino que a gente só vê quando a poeira levanta. Vento pequenino que a gente só vê quando o cabelo está a voar. Vento pequenino que a gente só vê quando a menina segura a saia. Menina, segura a saia. Menina, segura a saia. Que meu vento vai soprar, soprar, soprar. Meu vento vai soprar, soprar, soprar. Menina, segura a saia. Menina, segura a saia. Que meu vento vai soprar, soprar, soprar. Que meu vento vai soprar, soprar, soprar. Quantos sopros vocês fizeram? 4. Vamos soprar 4 vezes, vamos lá. Menina, segura a saia. Menina, segura a saia. Que meu vento vai soprar. Soprar, soprar. Meu vento vai soprar, soprar, soprar. Gostaram da música? Tia, É, sou eu. filmar. Você pode filmar? Agora não. Agora deixa eu ver uma coisa.